Olá pessoal, estamos de volta com mais um vídeo aqui no canal TV Super Ideias, como sempre, trazendo muita inspiração para o seu dia a dia. E hoje vamos descobrir um mundo de criatividade e empreendedorismo com este vídeo repleto de inspiração. Vamos apresentar 54 ideias e modelos fascinantes de peças decorativas e objetos decorativos de madeira que não só são incríveis de fazer, mas também podem ser lucrativas para vender. Desde pequenos objetos encantadores até peças de destaque para casa, este vídeo oferece uma variedade de projetos acessíveis e práticos para todos os níveis de habilidade. Então, se você está procurando uma nova paixão criativa ou deseja impulsionar sua renda através do artesanato em madeira, este vídeo vai ser sua inspiração. Deixe aí nos comentários se você já fez alguma peça decorativa de madeira, se você já reciclou madeira. Deixe aí nos comentários, eu quero saber. E se você quer iniciar no artesanato em madeira, mas não sabe como, não tem nem ideia de como iniciar nesse mundo fascinante, vamos deixar aí na descrição o link do e-book Iniciando no Artesanato em Madeira, um guia para quem quer começar a trabalhar com peças decorativas de madeira, mas não sabe por onde começar. Então confere lá na descrição, pessoal. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, não deixe de se inscrever. Venha fazer parte da comunidade do canal TV Super Ideias. Aqui todo dia tem inspiração para você. E dê aquela força para a gente continuar sempre trazendo conteúdos novos. Deixe seu like aí no vídeo, não custa nada. E também não se esqueça de ativar as notificações para você não perder nenhum de nossos conteúdos. Fique com a gente até o fim do vídeo. Tire um print da imagem que você mais gostou e coloque ela em prática. Thank you.
E você, já se imaginou criando suas próprias peças decorativas de madeira, encantando a todos que admiram o artesanato rústico, o artesanato em madeira? Agora você pode transformar esse sonho em realidade com o e-book Iniciando no Artesanato em Madeira, um guia completo e detalhado perfeito para iniciantes que desejam mergulhar de cabeça no fascinante universo do artesanato em madeira. Com este e-book você aprenderá as técnicas fundamentais desde a escolha da madeira até os acabamentos finais, com instruções passo a passo e ilustrações detalhadas e dicas valiosas para você ser guiado em cada etapa do processo criativo. Descubra as ferramentas essenciais, descubra como dar o acabamento como um verdadeiro artesão. Este e-book é muito mais do que um simples manual, é um convite para despertar sua criatividade. Com um valor simbólico inferior a de uma pizza, você terá acesso a todo o conteúdo necessário para iniciar no mundo do artesanato em madeira. Clique no link da descrição que está neste vídeo e confira mais detalhes.